Juninho, talvez. Galera, esse menino desceu o morro aqui, ó, que não era pra ele ter descido. Agora ele tá agarrado ali, não consegue voltar. Vai lá, Juninho, executa. Não consegue, né? Ai, que burro! Dá zero pra ele! Pode ir, tem ninguém não? Não, o que ele foi fazer? Gente? Ele foi tentar subir, mas não subiu, foi agarrado lá embaixo. Pode ir, pô. É, Luan, vai vazar no asfalto. Como é que é, Renan? Ah, ele tentou subir, não conseguiu agora. Pra voltar tá pior. Não, depois eu te falo o segredo. Você descer, pode ir lá. Alô? Você errar. Tá mais difícil de descer aqui do que lá. É isso que eu tô falando. Se tivesse pneu bom, você tinha ido. Você tava patinando. O Brunão tomou coragem agora, hein? Thank you.
Não consegue, né? Não consegue, né? Ô Juninho, o Luan já tá aqui já, ó. Precisa você procurar ele aí, não. O Luan já tá aqui em cima já, não precisa ficar procurando ele aí, não. Tá bobo, né? Morri! Ali embaixo. Olha o Brunão aí tentando sua segunda tentativa, queimando mais uma ficha. Não consegue, né?